preparativos do galo da madrugada. Aí a galera começa a chegar. Olha o galo aí. O gigante. Desfile do Galo da Madrugada. Recife, Pernambuco, Brasil. Aí, Cirão, sou teu fã, cara. E aí? Beleza? Valeu mesmo, obrigado. É o galo aqui, vai. Vem do galo. Então, obrigadão, aí, cara. Valeu aí, pessoal. Dia tá nublado, expectativa de chuva. Meu filho, tire não, que esse galo tá feio demais. Thank you.
Netão. A galera tá chegando pro galo da madrugada. Tá chegando. Vai refém, mulher total.